Eu sou poetisa do Belo Horizonte. Vem amigo que te mostro o Balcão. Tenho ginocchio melhor de Falcão. Mi nome é sem contaminada do sentimento e redenção e coronilha, mas preferisco solamente denuclearizada. Este é o meu componimento mais famoso e em todo o universo. Se chama Piña Colada. Piña Colada, manio com ensalada de prima portada, de manchi tarangi, si rimane solangi. Vieni cicino, ti snoccolo il bacino, metto su come beijo dentino, poi ti mordo, sojo tojo bel facino. Scrivo di notte, por dimenticangi, todo tus mancangi. Eu sogno de mari boninho che me fa vomitare. Na trange bonitas vanita, tojo o colo torco me para porco. Vene amor meu, te esquietinho bruvo longe que te espunta o susco longe. Vene, vene, te choco lirene, e apendo budelau, condito com chocolatau maravilhau. Vieni, vieni, caportigo, ho lasciato puro, beo figo.